Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu vou gravar mais vídeos pro meu canal. Mas eu tô falando, tipo, deixando um like, se inscrever aqui no canal, compartilhe esse vídeo com os amigos que tá super mega legal. Então, produção, só devia tá. Então, gente, no vídeo de hoje vai ser muito legal, que hoje é o vídeo mais esperado e importante desse canal. Gente, pra quem não sabe, quem acompanha o canal tem tempo assim. Eu tenho esse canal desde 2021, né? Eu não sei não, gente, mas acho que é. E, gente, a minha avó Eva, que é a mãe da minha mãe, ela foi pra Austrália e ela já está chegando aqui no Brasil. E ela vai chegar 10h30, se não me engano, e agora são 9h02. São 9h02, gente. São 9h02 da noite. E hoje eu vou filmar pra vocês esse dia tão esperado, que a minha avó Eva vai voltar para o Brasil. E ela já está chegando. E a gente comprou flores. Vamos fazer tipo um jantar especial para ela. E eu vou filmar aqui para vocês. Ó, gente, a minha mãe comprou também essa flor aqui. E ela é flor verdadeira, tá? Eu achei que fosse falsa, mas ela é verdadeira. Ela é bonita. A gente vai montar uma mesa de jantar para ela. Então, gente, já tirei as coisas tudo da mesa, porque como que a gente vai fazer um jantar especial, né? Aí eu tenho que limpar a mesa. Pera. Aí, posso, mãe, eu posso abrir mais a tela aqui? Mas pode. Aí eu vou limpar aqui a mesa agora, espera. Então, gente, agora eu já vou limpar ali a mesa. Olha como a mesa tá suja, gente. Gente, eu terminei. Agora eu vou pegar esse daqui, ó, e vou tipo dobrar e vou colocar na mesa. Vai ficar bonito. Peraí. Gente, pronto, já coloquei aqui essa parte aqui. E agora eu. Ai! E agora eu vou. Tipo assim, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Vou virar a câmera aqui, rapidão. Então, gente, pra quem não sabe, tem, tipo assim, meus três irmãos: eu, Miguel e Davi, minha mãe e meu pai. E aí, gente, esse apartamento aqui, eu tô tendo só dois quartos. E aí a gente arrumou outro apartamento, que ele é bem melhor, ele tem três quartos, a varanda é muito bonita. Eu não vou falar muitas coisas, gente, porque depois eu vou filmar, vai ser muito legal esse vídeo. E também eu já tenho uma amiga lá, que ela já mora lá. E é muito legal, gente, isso. E aí, gente, essas coisas aqui, ó, que a minha mãe comprou tudinho, é lá pra casa nova. Porque ela quer enfeitar a casa nova muito bonitinha, assim, sabe? E é isso, aí eu vou pegar aqui as coisas, né, e vou deixar lá na mesa, depois eu viro a câmera pra vocês. Gente, já peguei as coisas aqui que era pra. Gente, já peguei as coisas aqui que era pra pegar e eu peguei isso aqui, ó. Tudo que eu vou mostrar aqui, gente, é da casa. Oi. Tudo aqui, gente, isso aqui é de vidro. E é da casa nova. Minha mãe comprou branco. Porque, tipo assim, agora ela quer, tipo, tudo rosinho, sabe? Não sei se. Mas ela comprou branco pra combinar com outro negócio que ela tem. Eu esqueci o nome, gente. Aí também tem essa foto. E ela é muito legal, gente. Eu gosto muito desse. Ó, vou pegar um pra vocês verem. Ó, olha como que é o copo. Ele é bem bonitinho. E a gente já usou ele duas vezes. Pra tipo jantar especial aqui em casa. Mas aí depois, lá na nossa nova casa, a gente vai usar acho que todos os dias. Aí ela também comprou esse negócio de talher, faca, colher, que a gente também vai usar no jantar especial. Ela comprou dois desses aqui branco também, ó. Comprou dois. Igual, você fala? Comprou dois desses. Igual. E pra combinar com porta-copos, ela comprou também a jarra
Agora a jarra pra você. Gente, essa jarra ela é muito pesada. Olha como que é. É meio bonita. Mãe, já pode tirar das caixas as coisas? Então vamos tirar aqui a jarra. Já vou. Ai, tem que também uns pratos. Não, não precisa. Isso daqui é de vidro. Não. Tchau. Me ajuda a colocar lá no quarto da minha mãe. Não. Aí agora eu vou abrir essa. Depois arruma a mesa direito, tá? Porque eu tô mostrando pra você. Aí agora eu vou abrir esse. Eu preferia, gente, comprar o do preto. Tipo assim, o branco é bonito também. Eu compraria o do preto. O branco. Pronto. Olha como é que é. Vai limpar isso aqui de novo, mãe? Não, né? Então, gente, agora eu vou colocar vocês aqui. Olha a bangada que a gente faz no vídeo. É porque meu tripé quebrou. Tem que comprar outro. Pronto, e agora isso aqui. Coisa bem chique. Pronto, gente, organizar a mesa. Aí essas colheres aqui eu vou deixar. Eita, o sol tá descarregando. Mas daqui eu vou deixar de fora assim, né? Porque as coisas vão mesmo. Vou ver agora a câmera pra mostrar pra vocês. Ó. Ficou assim. Tá mais ou menos, gente, mas. Tudo bem. Mas sua boca tá amarela. Nossa, é igual do que? Então, gente, agora a gente já está indo lá no aeroporto. E quando eu chegar lá, eu volto com vocês. A gente tá levando. Ai, a minha mãe cortou o cabelo, mas vocês não sabem não, né? Ela cortou o cabelo. Eu acho que já tem vídeo, viu? Não. Aquele cabelo era falso. Mãe, é verdadeiro, ó. Cortei o meu também. O meu tava aqui, ó. Se eu não me engano. Ai, cortei aqui. Quando chegar lá no aeroporto, eu filmo pra vocês. Então, gente, vocês também não sabem que a gente comprou carro novo, né, gente? Ô, tá da frente, eu, hein? Eu comprei o carro novo, mas aí a gente não mostrou pra vocês como é que é. Ele é muito grande. Ô, vai quebrar o carro mesmo, hein? Pô, meu pai, abre logo. Ele é bem espaçoso. Eu vou sentar no meio. Cuidado, Miguel. Ó, calma. Não mostra muito, não, sabe? Depois eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês direito. Aí, mostra a coisa. Eu sei. Ficou a cerveja, ela pegar tudo e atacar no chão. Nossa, ficou muito burro. Porque não vai pra outro lugar. Tem que comer em frente ou no fundo? Aqui é uma vaga. Ele não pode usar ninguém. Imagina, eu aqui com 20 anos e agora eu conheço. A gente chegou aqui no aeroporto, a gente estacionou aqui numa parte premium, né? E olha esse carro aqui, que parece que ele é roxo. Ó, é roxo. Tchau. Toma, olha aquela parte azul ali também, ó. Gente, a gente conhece esse aeroporto, mas teve várias mudanças aqui. A última vez quando eu vim... Vários bares. A última vez quando eu vim aqui foi em 2020, que eu viajei pra praia. De avião. Ele filma direto, só tá filmando só. Ai, mãe, não começa não, por favor. Gente, olha o carro. Tá pedindo uma foto bem aqui nessa parte. Vai ficar bonito. Dá vontade de quê? Deixa
tirar foto. Quando chegar lá dentro, eu filmo pra vocês. E agora a gente tá indo lá pro local lá. A minha avó vai chegar às 10h50. Vai chegar 11 horas. Oxi, olha essa parte. G2, ela tá. Gente, imagina aqui com 20 anos indo pra Coreia do Sul. Minha boca. Bastante. E quando eu chegar lá dentro, eu vou pra vocês. Estamos chegando, gente, no local. Ah, esse Fridays aqui, gente, é novo, porque quando eu vim aqui não tinha. Tinha só umas 3, 5 lojas. Tinha só o, aquele coisa lá de consola de bebida. É, esse daí é o... Nossa, não tinha tudo aqui. É o Finals ainda, né? Não, é americano bar girl. Gente, minha mãe não presta pra ir pros Estados Unidos. Ah não, é Fridays mesmo. É Fridays. Fala que eu falo. Olha essa. Ah, esse dia foi assim. Não. Só tinha o McDonald's, se não me engano. Não tinha também o Dunkin' Donuts. Não tinha o Dunkin' Donuts. Ah, sim. Também não tinha aqueles dali, ó, mãe. Essa boca. Ah, contrário. Aqui tá bem bonito. Não tinha essa parte aqui de cima aí também, não. Tinha só... Sei lá. Não tinha quase nada. Esse elevador também. Era escada. Era rampa. Lembra que era tipo uma rampa daquele lado? Aquela Vitória ali também não tinha, não. Vitória ali. Esse aqui também não tinha. Não. Então quando chegar lá em cima, eu vou pra vocês. Vem, vem. Fica com os meninos que eu coloquei no banheiro. Ah, eu também vou. Ah, mãe, tinha esse daí, ó. Esse daqui, ó. Tinha. Mas não era desse jeito, não. Você tinha? Tinha lá fora, mas não era aqui dentro, não. Olha essa loja, gente, que tem o Papai Noel. Vamos sim. Ai, que medo. Ó, oh, bandeira de Portugal. Cadê da Coreia? Eu quero ver. Da Coreia, cadê da Coreia? Eu não tô achando da Coreia. Não gostei, não gostei, porque eu não tenho bandeira da Coreia. Dois. Aqui é. Mãe, hoje. Não dá, não. Gente, já está pronta aqui. Gente, já está esperando aqui, ó. Vai sair daqui meia-noite. Meia-noite? A gente vai comer 1 hora da manhã. Dá um zoom aqui, dá um zoom. Você não vê. Um pouquinho mais. Ah, por isso ela demorou na faculdade. Não. Ah, foi.
Minha vez. Eu já tava saindo já com medo de você não estar aqui. Oi, A senhora demorou tanto pra vir que a lágrima secou. Lágriminha nele? E aí, a então? A lágrima. Olha! Obrigada, filha. Eu posso te mostrar de lá? Aí eu tô. Estão conversando. Será que nós estamos vindo? Tá vazio. Não, eu tô. Não tem quase ninguém. Ela chegou em segurança, graças a Deus. Por que demorou tanto? Por que demorou tanto? Nossa senhora, eu tô toda inchada. Tô com a cabeça. Por que demorou tanto? Tanto que eu tô inchada. Não, mas eu tirei. Tô com a cabeça, parecendo que tá cheio de. Eu falei lá, você não escutou. Ah, tá. Pois é. A gente vai se mudar já quinta-feira que vem. Mas o que eu vou fazer? Vou, por que a senhora demorou? Ah, você vai lá, né? Pegar? Por que a senhora demorou lá? É porque é longe. Demorado. Agora sabe o que, que eu tô precisando? Dormir. Nossa. Olha a mesa! Saudades! Não vamos! O Babel é todo estranho! Não vamos! Oxi, mamãe, oxi! Gente, já está pronta a comida. Tem peixe, milho, arroz, purê e salada. E farinha. Quer vai fazer o suco? Não, tem chá, né? Vamos comer. Gente, já coloquei a minha comida. Tem mais coisa embaixo que eu coloco muito salada que eu gosto. E aqui tem chá. E aqui tem chá de pêssego. Vou virar aqui. Estamos servidos. Não quer mais de bebê, não? Não. Ai. Ou da vovó. O problema é que eu ainda pensei, né? Falei, gente, minha mãe vai chegar cansada. Vou comer aqui e já volto com você. Então, gente, eu já terminei a comida. Não comi tudo do poder porque tá muito bom, não. Mas tá bom, gente, mas razoável. E agora a gente já vai dormir, porque já são 1h da manhã, a gente tava jantando meia-noite. Assim, então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!